Salve, meus bradas! Mais um vídeo! Aqui do Felipe da XJ6 Portugal. Olha o barquinho lá embaixo. Que é fodido de olhar lá para baixo porque esta estrada aqui é muito estreita. Mas eu vou parar aqui para vos filmar um vídeo. É, calha de vir um caminhão é fodido, meu brother. Vou ver se paro onde. Vou ver se paro aqui. Xbaui. Ora, nem mais. É pessoal. Vou parar mesmo aqui. Está bom? Um cais? XJ? Oh, rapaziada! Olhem só, que bonito! Ah, senhora, não lhe os homens a trabalhar. Está aqui. Oh, para quem não sabe, estão a ver aqui? Olhem ali. Está aqui o escapamentozinho. Tá bom? Vou só dar aqui só um cheirinho e depois desligo. Tá bom? Ai, que silêncio, brother. A gente inferniza mesmo. Pronto, vou aproveitar para vos deixar. Eu tenho aqui aquela touca, aquela bata que lava. Tá bom? Eu tenho o meu cabelo muito fininho. Se puxar isto para a frente já me fica a voz melhor, ó, vejam. É, já fica melhor assim. Mas assim já fico com a voz assim mais um bocado xingling. Bom, rapaziada, mais um bocadinho, mais um videozinho, vá. Deixem-me ver aqui. Está mosquito na câmara, não? Aqui neste espelhinho dá para ver melhor, ó. Foi aqui esta pontinha ali de fio. Aqui, rapaziada, aqui. Esta pontinha ali, tive que lhe chegar a colinha ali à volta. Tá? Bom. Meus brothers. Isto quem me perguntar é um comando da garagem, tá bom? Ok, isto não vai dar para ficar tudo num vídeo. Olhem ali, eu vou mostrar para vocês. Não sei se vocês conseguem ver. Pecinha da GoPro. Se um linguete destes partir, eu meto-lhe, tiro os três parafusinhos. Tá bom? E depois fiz aqui um cortezinho ali, ó. Bem, fiz este rebordozinho aqui, assim. Está coladinho. Posso ir aos 300 na XJ. Ai, também vai a filmar. Ela não os dá. Né? Mas posso pô-lo no ES1000RR que aos 300 ele não foi. Bom, desculpem aí a minha voz porque deve estar assim um bocado ronfenha. Tá? Aqui o microfonezinho, oxalá que esteja bom. Bom. Tenho aqui o Douro. Isto vai ficar em mais que um vídeo. Tá bom, meus brothers? Pronto, é isso. Depois, a vinda para baixo, depois a ida embora, vou juntar aí uma parte aí de um vídeo com a câmera aqui. Ó, vem aqui. Está aqui o suporte. Está aqui. Tá bom? Não foi. E vou trazer a câmera aqui assim virada, que é para apanhar aqui esta parte, mas devia ser mais à noitinha.
Bom, tá, rapaziada. Xi coração, até ao próximo. Vou gravar mais depois lá em baixo. Depois vou lá ao cais ali e gravo lá um. Tá? Pronto. Até ao próximo. Abracinho, fiquem bem. Inscrevam-se aí no meu canal. Que depois eu sou. Calor. Depois eu subscrevo-me aí de volta, que eu em... Onde é que anda a lente? Eu tenho uma pen de rede móvel, tá bom? E é para muitos, pensam que o YouTube e fazer vídeos que é barato, mas não é. É o dinheiro da GoPro, é dinheiro de microfones, é dinheiro das pecinhas de suportes, é ventosas, também tenho uma, depois de fazer outro vídeo assim aqui com ela, mas não é hoje, aqui com a ventosazinha. E é comprar editores, custam quase 7 euritos, tá bom? Certo, rapaziada? Ah, no meu caso não compensa estar na Suíça a trabalhar lá 5 meses e ter e estar a pagar todos os meses 40, quase 50 euros de internet onde não a utilizo. E, no meu caso, tenho que ter uma rede, uma pen de rede móvel, que é no meu caso. Prontos, mas mesmo assim gastei 30 euros, gastei o dinheiro da pen, o dinheiro do cartão e a seguir ainda carreguei 30, tá bom? Que é para poder fazer algumas coisas que não consigo fazer para o telefone, certo? Fica aqui mais um videozinho, tá? Este já ficou mais comprido, depois vou ver como é que os vou carregar. Abracinho para todos, tá bom? Tchau, tchau! Salve, rapaziada! Eu venho meter este videozinho aí ao meio, quero vos dizer que a GoPro que está com pouca bateria. Tá bom, meus brothers. No vídeo anterior tínhamos dito que ia gravar mais um videozinho lá para baixo. Ok? Mas não vai dar, vou ver a bateria que ela tem. A bateria que ela tem, vou gravar o videozinho ali, onde vos falei. Tá bom, rapaziada, aqui onde é que é? Pronto, aqui na balança, tá? Ali. Tá bom? Pronto. Não vai dar para gravar um vídeo lá em baixo, rapaziada. Abracinho. Depois vou gravar o vídeo aqui com ela aqui em baixo até a bateria ir abaixo. Prontos. Certo? Abracinho, estamos juntos.